Olá, amigos trilheiros. Aquele salve para todos vocês amantes da natureza. Sejam todos bem-vindos ao meu canal de viagens e trilhas. É um prazer poder retornar aqui ao canal para trazer para vocês vídeos novos em primeira mão e muitas informações detalhadas e privilegiadas de cada um desses lugares por onde tenho viajado pelo Brasil. Aqui no canal vocês encontram mais de 100 vídeos de viagens, mostrando para vocês detalhes de cada um desses lugares e muitas dicas de viagens. Inclusive, vocês podem conferir um dos vídeos de Bueno Brandão, a qual tenho editado um certo tempo atrás, mostrando outras cachoeiras, rios e piscinas naturais espalhados por toda Bueno Brandão. Vou deixar o card acima desse vídeo para vocês assistirem e verem mais detalhes. Ficam todos ligados aqui no canal, esse só é um vídeo exclusivo da Cachoeira do Félix. Vai existir mais dois vídeos explicando mais detalhes sobre a Cachoeira de Santa Rita e Cachoeira do Luiz, cachoeiras que na primeira oportunidade não pude conhecer. Bueno Brandão fica no alto da Serra da Mantiqueira, na divisa entre Minas e São Paulo, entre Socorro e Ouro Fino, Minas Gerais. O acesso é muito fácil para quem vem da capital paulista, Campinas e arredores, podendo ser localizada pelas rodovias Fernão Dias BR-381 e dos Bandeirantes SP-348. No verão, as temperaturas podem chegar a 30 graus Celsius durante o dia, com uma deliciosa esfriadinha à noite. E no inverno as temperaturas beiram a 0 graus centígrados, ótimo para desfrutar uma lareira, degustando queijos, vinhos ou um delicioso quintal. Com 360 quilômetros, o município possui mais de 30 cachoeiras catalogadas e todo ano se descobrem novas cachoeiras. O destaque fica para a Cachoeira do Luiz, Santa Rita e Félix, e também a Cachoeira do Machado. Bueno Brandão, existem muitas paisagens bonitas, tem paisagens incríveis como Mirante da Pedra do Amor, Vale das Furnas, Pico da Torre e da Trilha da Pedra Fria. A Cachoeira do Félix possui infraestrutura turística como pousada, camping, quiosque bar, estacionamento, trilha de acesso à cachoeira, banheiros, churrasqueiras, estrutura para esportes e aventuras como rapel, cascade. Operados por uma agência receptiva, possui queda de 45 metros de altura e grande volume de água. Seu ponto de referência fica na saída para Socorro, 5 km, entrada à esquerda da rodovia, possui também sinalização. Andar mais 1,1 km e chegará à entrada do atrativo. Breve editarei para vocês mais dois vídeos, um da Cachoeira de Santa Rita em Bueno Brandão e Cachoeira do Luiz, falando mais detalhes sobre essas cachoeiras. Então aumenta o som, curta esse vídeo, essa natureza magnífica que é a Cachoeira do Félix em Bueno Brandão. Sunrise, open eyes, fresh coffee fills the morning air.
Light a match, let it glow. Older records on stereo. Black shirt, blue jeans, slip on your favorite pair of shoes. Take a walk to the beat that the songbirds sing, turn off the news. Cause it's a new day. The sun cuts into the gray. And don't you know. Agradeço a todos por assistirem esse vídeo. Espero que vocês todos tenham gostado do formato do vídeo. Se quiserem participar aqui dos comentários do que vocês estão achando, assim dessa forma eu posso filtrar e trazer sempre conteúdo novo de melhor qualidade para vocês. Para fortalecer aqui o canal, gostaria que vocês deixassem aquele like, compartilhem nas redes sociais com seus amigos e grupos de WhatsApp. Quem quiser receber notificações no computador de vocês e celular de novos vídeos aqui do canal, só ativar o sininho. No canto direito inferior tem um botão vermelho de se inscrever. A todos os inscritos aqui do canal, meus muito obrigado. E aqueles que forem se inscrever, sempre haverá vídeos novos e conteúdo extras para vocês conferirem. Além dos cards acima do vídeo, no final desse vídeo deixarei mais dois vídeos sugeridos aqui do canal para vocês conferirem. Eu deixarei links na descrição desse vídeo das páginas das minhas redes sociais para vocês seguirem. E como sempre, desejo a todos muita paz, aquele forte abraço, tudo de bom, sempre!